Vai embora! Está bem-vindos a mais um walkthrough dos Bisons of Destruction. Que é o Martins, Joe of the Games, he's the player, he's the one who's gonna play. Pronto, a próxima hora. It's amazing game. É lá. Vamos lá começar aqui com o primeiro jogo da grande saga Silent Hill. Tiago, já estou a ouvir a música que eu sei tocar e tu não. Está? Aqui está, grande intro. Este grande cover, este grande rip-off de James Bond. Este tema, em algumas partes. Pronto, pronto, são dois, só dá o intro, tipo, depois de acabar o jogo. É para não ver spoilers. É que este intro ainda diz alguns spoilers, isto. Pá, sim, mas isso dizem todos, né? Ainda ninguém entrou no Twitch. Temos que falar com o gajo da Natuga, pá. O que é que eu vejo? O que eu vejo isso? Já não vi no Twitch, pá. Em baixo. Não. Cuidado, isto aqui deve ser péssimo. Até por acaso está fixe. Não está o ecrã todo, mas está fixe. Está para ver bem. Ah, dos leather pants. Já temos dois villains. Cheryl. Pá, então faz um intro, pá, aqui do jogo. Bem-vindos, senhoras e senhores, meninos. Não, intro. Não, intro do jogo, tipo, o que é que mudou, o que é que vai passar. Um prognóstico, pá. Epá, não vamos dar aqui spoilers a este pessoal, porque... Epá, sim, mas pelo menos podemos dar aí qualquer coisita de... Pronto, uma ajuda. Basicamente, de... o primeiro jogo da saga fala da história da cidade, do culto que está a tomar conta da cidade agora. O terceiro, que vamos fazer mais à frente, o walkthrough do terceiro, vai ser a continuação deste jogo. Portanto, o 2 que a gente começou a fazer o 2, porque é um jogo à parte. É um jogo, é quase side story, pronto, da história global Silent Hill. Este é o primeiro da saga, que diz as origens de muita coisa. Ontem, pá, estive a ouvir a música do Tru sozinho. Muito bom, também ouvi. Também ouvi depois de ver. E agora? Os países? Como é para o fã? Já nem sequer me lembro das coisas. Sim, vamos lá. Vamos lá, se nós somos, pronto. Nós somos, não fales, não me enganes, não me parares. Já sabes que eu sou disléxico, já sabes que não podes baralhar. Onde eu fico com a imagem na cabeça? Está igual. A imagem está boa, pá. Pronto, ok. Não, é que eu tá me igual, fiz, acho eu maximizei o jogo. Acho que está igual. Aquilo estava tipo 480 por 300 qualquer coisa. Está Harry Mason a acordar? Cheryl, where are you? Strange, it's quiet, too quiet. This place is like a ghost town. Pá, tenho que fazer as vozes dele, não é? Já que na altura não tinha um voz para ele. Cheryl! Este loading screen. Epá, esqueci-me agora daquela parte que não há joystick para ninguém. Ai meu Deus. E só naquela. Também lembrei uma coisa. Isto é no emulador, portanto, se houver problemas de imagem. Ah, se isto parar assim de repente, já sabem. Temos pena.
Ah, cá está, Cheryl. Que na altura que este jogo trazia uma demo Cheryl? do. Is that Cheryl? Ok, mas Metal agora Gear? este gajo agora já fala. Há bocado não falava, agora já fala, meu Deus. Where are you going? Estas mãos à Playmobil. Hey, wait! Stop! Oh, stop. Welcome viewers to our chat room. Please talk with us. Again, Epá, eu this quero is an mandar um grande Alzheimer's abraço aí para o walkthrough. 33, pá. Quer fazer aqui uma publicidade a um grande canal do YouTube, pá. Um grande amigo nosso, pá. Tiago Catarino Costa, pá. Se estiveres aqui nesta grande stream, pá. Zona Tuga, Tarde. pá. Subscribe to Zona Tuga, pá. Updates, pá. Reviews de jogos e filmes e conversas da chacha, pá, também. Cheio de controvérsia, pá. Subscrevam aí ao canal do menino, pá. Pá, fixe, que eu não tivesse sempre a carona no quadro de correr, pá. Eu não tivesse que usar o controlador normal, mas sim o joystick. Era muito fixe, mas o jogo para a altura de que era, para PS1 logo em início. O Oi? jogo O que é que ainda estamos saiu um bocadinho mais à frente, a ouvir, então? 99, 99 ou 98? O que é que estamos a ouvir, então? Espera aí que eu meti isto no. Meti isto no mínimo. Eu também tenho que aumentar aqui um bocado o som. Está a diminuir demasiado. Oh, vai ser a primeira aparição de Otherworld. Logo no início do Está. jogo. Uma cadeirinha de rodas. Com uma roda que não para. Cá temos mais um morto. What's this? It's blood. I hope it's not crazy's blood. Ah, não, esta quote é do jogo. É do jogo, é do É do jogo. jogo. É lá só sangue, pá. Que é isto? Agora vou fazer grande reference a Catarina. É pá, que é isto? Coitinho do canino. Morreu aqui o canino. Ah, coitadinho do bichinho. Ah, Olha o Zé, aqui coitadinho. está, o Zé está de volta. Olha o Zé. What is this? Ah, que é isto? Ai, um What's going on boneco. here? Olha Jesus Cristo. Ai, que engraçado. Ok, what is going on? Já estamos aqui. Ah, outra coisa, Já aqui estamos aqui tipo é alguns mesmo morrer. viewers. Aqui a cena é mesmo Já temos morrer. aqui aos Não sei viewers, se. faz favor, se estiverem a ver esta stream, digam se estão a ter problemas na stream. Estou a começar Se já aqui alguém com o tentar meu. sair daqui vivo é Com a minha. impossível. Começo já aqui com a minha campanha. A minha campanha Calma, comenta, anti-Twitch. como é que ele agora aparece aqui no. Aqui. Oi? Estás um bocado encalhado agora. Otávio. Tens de estar ali encalhado, então. Tens que morrer. És obrigado a Tens morrer. que ser morto. Como é Tens que ser que ele agora aparece morto aqui pelos na especinhos. cantina, Was I no dreaming? coisa? How do you Foi um feel? sonho, pá. Foi um sonho, pá. Oh, Ou não? like I've been run over by a truck. But I'm all right, I Ah, olha guess. aqui está. Glad to hear it. The beautiful one with the You leather from around here? pants. Why don't you tell me Como é que what ela chama? happened? Sibyl. Sindel. Sibyl. Wait a second, I'm just a Sindel. tourist. I came Sindel. here for a vacation. I just got here. I don't know what happened. I'd like to find out myself. Have you seen a little girl? Just turned 7 last month, short black hair. My daughter. Sorry. The only I'd like person to I've seen find in this out for town is you. myself. Where is everybody? I'd tell you if I knew, believe me. But from what I can tell,
Something bizarre is going on. That's all I know. Talk to us, awesome viewers, come on. What's your name? Harry. Harry Mason. Sybil Bennett. Que tal, Sybil? I'm a police officer Benoit. From Brams, the next town over. Sybil Benoit. The phones are all dead, and the radio too. Watch out for I'm the going back to call in some reinforcements. Sim, porque Sybil, Sybil também está presa. Sybil Bennett, yeah. Hold it. Where do you think you're going? My daughter. I've got to find her. Estes gráficos. No way. A altura. It's dangerous out there. A altura era uma excelente qualidade. Yeah. In that case, I need to find her now. Cheryl's my little girl. I can't just leave her out there by herself. I gotta find my daughter. Have you got a gun? Pá, isto não é o plot. Isto não é o plot do Taken. No. Não. Isto aqui é a mesma cena que. And hope you don't have to use it. O Schwarzenegger da parte do jardim escola. Now listen to me. Ai, ai, ai. Tem grandes refs. Before you pull the trigger, know who you're shooting. Muitos cenários revisitados, pá. Yeah. Roubados. And don't do it unless you have to. Konami, we know. We know. And don't Konami. Go blasting me by mistake. Got it? Yeah. Thanks. Tipo, desde quando é que uma polícia dá assim uma pistola a um gajo? You do best to stay nearby. I'll be back with help as quick as I can. She's scared out of her weather pants, pá. She doesn't care. Pois. Here's a gun. Now shoot me in the ass. Ora, vim aqui buscar um espelhos, um rádio e um mapa. Ah, estás tu aí buscar os painkillers, pá. Ah, viste aquele bichinho lá atrás? Vais ver daqui a pouco. Eu sei. Vou ver, vou. Vai sair disparado da janela. Temos aqui pinball. Joga aí um bocadinho. Não dá. Ele não me permite. Cá está, agora vou buscar aqui uma faca. Para ver se mato a... Pois é, há um final, o Silent Hill 2, que se tu puseres a faca ou des a faca ou devolveres a faca à outra, o final é diferente. A Angela? Sim, ou se não fores buscar a faca, já. Yeah. Ou se não fores buscar a faca, o final é outro. E pronto. Ela não queria buscar o rádio, mas terá que ir buscar o rádio. Tinhas era que ver aquela cena da parte da carta. What's that? Esquece-se de ver, se calhar nem reparaste. Qual? Ah, da carta, não. Pá, por isso que eu estava a dizer, a gente fazia outra vez a coisa. Pá, porque esse Silent Hill não me puxa muito a carroça. Como é que se dispara? Temos que fazer a trilogia. Pá. E depois, se calhar, fazemos o walkthrough de Silent Hill 4. Oi! Quero ver que o crítico não vai matar? Olha um dragão! Um dragão de Drácula! Drácula! Daqui a bocado morro, não tarda nada. Que eu não sei como é que te dispara. Só porque finei. Mas olha lá, não podes ligar o comando. Ah, já está. Oi, morri. Olha só esses fantásticos. Não, basicamente estava à procura de controles para disparar. É tão giro até andar tipos e tudo. Vá lá, e também fiz save. Zulu, pá, estás cá. O Zulu está aí, pá. Estás por cá, estou a ver se o Zulu aparece. Ei, esqueci de mandar mensagem, pá. Tens que mandar mensagem ao Zulu, pá. Aí o PM? Manda PM ao Zulu. Manda aí um PM a ele. What's that? Huh, radio. What's going on with that radio? Como é que eu vejo o nome dos viewers, pá? Tens aí embaixo no chat.
Uma cena com três risquinhos, clicas e tens lá. Ah, ok. Come on, talk with us, gentle viewers. We need your help because this is an Alzheimer's one for you. Shut up. You don't this remember is not shit. A dream. What's happening to this place? Começa bem, mas começa bem, já começas a morrer. No outro jogo, só morriste uma vez. No outro jogo. Não morri vez nenhuma. Tipo, estava em easy. Ah, temos morri um com o prémio ideia de IA quando fiquei lá preso. Yeah. Temos, temos um dos nossos viewers, pá. Grande Julinho, pá. Grande Julinho, que está a ter muitas paragens por causa do Twitch, pá. Isso... Servidores Twitch andam a borrar aqui a cena outra vez. Pois, ou então se há neto Julinho, pá. Ó Julinho, vai-me mas é para casa e vai-me é buscar o teu irmão. Pá, no Silent Hill 2, o gajo ainda olhava com a cara para os items, agora aqui... Cocó. Aqui também olha, pá. Não. Olha sim. Não me recordo. Eu lembro-me disso. Aliás, até o Resident Evil 1, os gajos também olham para as cenas. Algumas. Oi, grande portão. É aqui que vai aparecer os canitos. Se eu me recordo. Quem? Os canitos, pá. Eu sei que eu tinha uma chave. Hoodman. Afinal, ainda sei algumas coisas. Está lá, lá estás tu a apanhar os gel drinks. Faltam-nos aqui Reyes, pá. Um shout-out para o grande Reyes, pá. Fazer aqui uma publicidadezinha à nossa página, pá. Mas trocaste a tela da minha página, pá. Troquei, pá. Da nossa página. Isto não, agora é não, nosso. Não. Já te disse, és uma subsidiária. Tens que fazer a tua página, que ela é a minha página. Ah. That's my bitch. Oi, estou a apanhar alguma coisa no rádio. Olha o canito. Pumba, já está. Aí está o canito. E pronto, já está. Ainda hoje viram nas notícias que o vizinho alvejou o cão da vizinha. É só para avisar que não foi este cão. Não, que antes okay. Que não okay. Foi este cão. Mas isso apareceu onde? Deixem-me cá tentar descobrir onde é que isso apareceu. Ah, pensava que tinha sido no Correio da Manhã, pá. Não. Cá está, estamos a voltar à cena inicial. Canito. Estamos aqui a voltar à cena inicial. Ué, aqui as contra os canos do gás. Percaçam da água. Pumba! Pontapé. Violência nos animais, pá. O que é isto? Que jogo é este, pá? Oi. Cá estão bolas, sim senhor. Sim senhor, muito bom. Cá está. To school. Estão a ver? Let's go to school, pá. Sketchbook? Vamos lá para o jardim escola, pá. Do Shevardnadze, pá. She's at the school. Como o meu avô diz, Shevardnadze. Tipo, mas qual é que é a parte pá. Que... Como é que eu ia dizer? O gajo não sabe a letra da filha? Ou não conhece a letra da filha?
Só assim porque sim, para os lolos, estás a ver? Sketch cover. This picture is me. Muito bom, pá, muito bom. Vou aqui trocar para o pé de cabra, que é para não estar aqui a gastar balas. Mas pronto, não estou a jogar com tanto prazer como jogava o Silent Hill 2, pá. É uma coisa assim um bocado... É um clássico, pá. É um clássico, o Silent Hill 2, pá. O melhor jogo da série. É diferente. Aren't you Maria? Não, não. Maria não está cá. Maria só vai aparecer daqui a uns tempos. Pois aquilo diz-me que é a chave de Hood, mas eu não consigo ver aqui Hood nenhum. Ai não, eu agora tenho que ir à casa dos cães. É isso, tenho que ir à casa dos cães. Pá, agora dava-me jeito a Rebelo, pá. A Rebelo é que. É uma masterpiece nisto. Rebelo não está cá, pá. Oi? Rebelo não está cá. Ai, need a Rebelo. Save me again, I need a hero. Pronto, temos aqui as albatrozes. Um jogo muito, muito caricato. Olha um canito. Ai, a grande assalto. Oi? Como deste gajo não acerta no cabelo? Isto não está fácil. Não está fácil, vamos aqui à pistola. Não está fácil. Tens que dar aí uns pontapés no cão. Oi? É mais eficaz. Ai, está difícil, pá. Isto não está fácil, sócio. Oi? Oi? Acho que acertei no canito. Ainda não estão todos em hora. Ora, cá está. Casa todos os cães. Oh filho, mas está lá uma chave. Até disparem cães no ar e tudo. É, olha para isso, olha essa violência. Olha essa violência animal. Tinis. E o Japanese pá, guys ia are jurar fucked up. Isto aqui tinha uma chave. It's locked. Oi, caiu. Tadinho. Pelo menos aqui as portas acho que todas ou quase todas têm interação. Okay. Não, aquele é que tem. Vou dizer que está lock. Afinal não havia aqui chave, o que há aqui é a porta. A chave está aqui num precipício qualquer. Cá está, mais folhas. Mais folhas. Doghouse, cá está. Uhum. A relação de foto é aquela que eu percebi se tu vais buscar a chave ou o carro. Pá, não me lembro, Théo, mas também não gostava de ajudar muito. Isto aqui um bocado não é semi-blind, é mesmo blind. Ah, bem. Já te ajudo, só aqui a fazer uma coisa. Já desculpa. Te ajudo. Já te ajudo, pai, já te tento ajudar. Não tenho o xixi então. Cá está, vida de vida. Ixi.
Bem, estes cães saltam de uma maneira que nem é bom, pá. Violência. Ai, o canito. Olha o canito. Está o canito. Comenta, pá, fazer uns spoilers de Left 4 Dead, pá. Spoilers de Left 4 Dead, mata zombies, pá. E mata zombies. E mata zombies. E mata zombies, pá. E mata zombies. E depois matas mais zombies. Pá, já ouviste a notícia do novo Oculus Rift, pá? Ou Oculus não sei das quantas. Vai ter cenas para cheirar e tudo. Hã? Vais ter cenas para cheirar. Epá, agora estou a ter aqui um... Estou a ter aqui um déjà vu, pá. Então. Isto já aconteceu alguém. Isto está a acontecer agora, já aconteceu. Não. Na minha cabeça não. Pois. Na minha aconteceu. Há muito tempo atrás. Boa. Não sei. Déjà vu. Ai, que era essas, né? Que acho que é o único que tem seres voantes. Foda-se. Porque os outros... Epá, eu já não me lembro. Havia aqui uma cena qualquer, um carro amarelo. Porque Telmo, tu também não estás a ajudar. I'm sorry. I will be available full availability in a moment. Oh, fatiza, Maria. É que eu já só pedi um save, mas nada. Oi, olha uma chave. Chave do leão. Lion's key. Lá tens tu matar dragões, pá. Mano, é o Zulu. É o Zulu. Se ele tiver aí o Zulu, pá. I'm sorry. Mas o que é que os Zulu tem a ver com dragões? O homem não é tripeiro? Ah, sim. Até à ponta dos dentes. E também é baixinho. Tem tudo a ver. Coincidência. As estradas são todas partidas de um lado e do outro lado não há fim. Muito bom, pá, muito bom. You can't leave Silent Hill, pá. Yeah. É daquelas de once you go black you never go back. Once you go Silent Hill you never go back. Come on, people in the chat rooms.
Fuck with us, come on. Não, não tá aí ninguém, se calhar. Tá um viewer. Pois, és tu? Não, tá um viewer, pois mais. Sou eu. Também não és tu, Dinis. Também não és tu. Que egocêntrico que eu sou. Egocêntrico. És mesmo egocêntrico, tu. Sabe isto? Não pode ser assim. Pois, logo. Não é nenhuma dessas chaves. Agora... Tenho duas chaves. The key to the garden of the owls. The key of the garden of the owls. Found it. Mas qual garden, pá? Eu preciso das chaves daqui, pá. Tá complicado. Não tá fácil. Mas ninguém disse que ia ser fácil. Ah, boa, Tossor. Boa, nice. Old Santil. Mas o Catarino vai começar a ver e fazer ganda rating ou nem por isso? Está um bocado complicado para os lados dele. Para ver. Pá, temos, já vamos ter mesmo que precisar de um outro, pá. Não é que eu gosto muito, mas... O que tem de ser, tem muita força, pá. Tem que ser. Uma voltinha, mais uma viagem, uma nova sensação. Mais uma viagem. Estou pronto. Bem, vamos lá ver o esquema. É o karma, pá. É o karma, estás a gozar com os canitos do... dos limpa. Estás a gozar, olha o canito. Olha o canito, agora estás a ser rodeado por canitos, pá. Eu estou mesmo perdido, pá. Ai, não sei para onde é que ir. Não sei, não. Obrigado pela ajuda, Telmo. Estás-me a dar uma ajuda fundamental, pá. Estou a dar uma ajuda fantástica, pá. Como eu disse, Alzheimer's walkthrough. Agora tinhas que ir para a escola, pá, se não me engano. É para a escolinha que tu tens que ir, pá. Pois é, pá. Tinhas que entrar numa casa para encontrar uma cena qualquer. Sim, mas e qual é que é a casa? Uma chave. Aqui a lembrar-me. Tenho duas, pá, tenho duas.
pá, antes que eu acabe esta transmissão, pá, quero dar um grande abraço para o Mandioca, pá. Um abraço para o grande Mandioca, pá. Eu sei que ele está lá, pá, ele tem futuro. O meu mar vai para um canto. E pronto, uma hora de jogo e nem sequer passamos nada. Não fizemos nada. Não, já fizeste o other world, pá. Exato, exato. Ai, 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 vida, vida! Sim, Thelma, a tua ajuda tem sido preciosa. Mas não te ajudava muito, sinceramente. Tinhas que ir a uma casa, pá. Onde é que tu já foste? Thelma, a casa está fechada. Olha o veículo do Jurassic Park. Estas borboletas gigantes, pá. Estou lá a ver aqui um walkthrough do gajo. Vamos ajudar aqui com a cena. Vamos ajudar aqui com a ceninha. Bem, este gajo já está na escola. Só para veres. Pá, isto é fácil. Tipo, é só chegar em 3 a 4 coisas e está feito. Qual é a casa? Tipo, o gajo já está na escola. É ir para a escola. Tipo, tens que ir para a escola. Teu nome. Key of Lions. Espera aí. Já tens o Key of Lions? Tenho. Espera aí. Onde é que o gajo está a ir? Esta casa onde eu vou. Pode me ajudar. Oi, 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 oi. Diz lá, espera aí. Stop. Levick. Levin Street. Sim, mas. Nossa, para ver lá se conta disso. Aqui nele está desbloqueado. Pois é, a minha está fechada. Isso é porque ele tem uma chave. Sim, mas eu. Não apanhaste a chave. Pois, exato. Então, é essa a chave. Ah, não. Aqui offline não. Tipo. Eu tenho aqui offline. Então qual é a chave que tu precisas? Não sei. Oh, pá, a minha cabeça já está em papa, pá. Porque eu estou aqui a fazer uma cena, estou aqui a fazer outra cena, meu. Pá, até a mas não devíamos ter feito stream, né? É pá. Tipo, estás a ir de cara ao bicho e pronto, né? Pois. Exato, olha, vou ali
vou ali. Já vem. Tá bem? Não, eu vou-me embora então. Eu estou farto disto. Não, bem. Não, eu... espera não, aí. Acabou-se. Espera não. Aí, Odinis. Não, não, não. Odinis! Ah. Que é. E pronto, então suicidou-se. Agora vou ter que suportar o canal sozinho. Oi? Gosto disto. Estamos por aí ou quê? Não. Let's try this again. Então vamos lá ver isto. Go to school, bababá. Se isto já foi feito. Mostra lá o mapa, onde está o mapa. Exato, é isso, Telmo. A chave da casa estava na casota. Foi o que eu estava a procurar e ele não estava a dar acesso. Ok, então pronto. Então já está feito, já está feito. Devia ter que matar algum ou assim. Ou matar algum bicho, não sei nem qualquer. It's locked. Depois abres com a chave de Lion lá, no, lá dentro da casa uma cena, blá blá blá. Tá bem. O LOL do frio e fica tá vazio. Mapa Keys for Eclipse. Que é isto? Ah, ok, são três chaves. Yeah. Falta-me a última. Já tenho uma. Onde é que está o outro? Duas. Ok, a outra onde é um carro que me faltou. Ah, é aquele carro lá no coisa na. Que eu estou a falar. Está numa ravina, o que é que é? Sim, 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 sim. Sabes onde é que isso é? Sei. Eu tenho aqui no mapa. Ok. Ok.
com as três chaves. Afinal, eu não estou maluquinho todo. Perdemos basicamente uma hora a passear e culpa um bocado minha também. Mas pronto. Pois estás totalmente useless. Agora estou focado no jogo. Agora estou focado no jogo. Peço desculpa. E agora que já és preciso, né? Não sou preciso. Então pronto, então vá. Rede Squid do Telmo. Vá. Boa noite, pessoal. Gostei muito de estar aqui. Então, o que eu fiz? Tchau, tchau, tchau. Tchau. Tchau, o que é que eu fiz? Estou de volta, pá. Estou de volta, já acalmei. O que é que eu fiz? Cá está. É isto que estava à procura, Telmo. Era esta rampinha. Esta rampinha, Telmo, aqui. Que eu estava a dizer que me estava a faltar. Mesmo assim, não falta aqui um carro amarelo, pá. Eu acho que havia aqui um carro amarelo. Se calhar é noutra ravina, não? Pois, mas... Ah, tá. Equipa. Quem manda sua 33, pá, estás aí? Que ele manda um shout? Não, está aqui a ver. Vou ver aqui nos espectadores, pá. Quem manda sua 33, pá, um abraço. Tudo bom? Estás a ter problemas na stream? Se tiveres. Se ele tiver a ter problemas, não está a ouvir, Tel. É por isso que eu estou a falar agora, para ver se o gajo responde. Se ele responder... Mandei um abraço no chat, pá. Um abraço, tudo de bom. Calma, rapaz, não preciso respirar assim tão com isso. Que o Justin Bieber, pá. Justin Bieber. Ah, it's getting dark again. What is going on? Ah, acendi uma luz. Mítico. Kill Scarecrow. Ah, só tens que acender uma luz em casa também. Obrigado, Telmo. Ah, estás com medinho já? Não. E tu? Let's go to the school, pá. Sim, Telmo, como se tu fosses para a school. Eu não, sou um alfa bruto. Nunca tive na escola. Aqui em Silent Hill anoitece muito cedo, Telmo.
comente esse peru menor. Esse é o horário do inverno. Acontece. A cona tece, pá. Está um gajo chamado na rua. Sim? Yeah. Acho que é o Reis. Já volto. Pá, temos de fazer cut short nesta stream, pá. Então. Is ready, pá. Pois is ready, mas eu não tenho aqui nenhum save. Na escola não há save. Mais à frente acho que tens aí um. Pois, cenas. Escola, a cena que mete mais medo. Ué, está aqui um save? Não, não está. A gente vai fazer. A gente vai continuar a transmissão mais logo, se calhar. Não? Não, não é nenhum safe. É mesmo cenas escritas assim, em sangue. Isto é um bocado maluco. Escrever as cenas em sangue, pá. Cá está, pá. Estamos já aqui a ver cenas de Santil 2. Silent Hill. Run to the hill. Run for your life. Your life. Aí está a grande porta. Grande quadro de uma porta. Cá para mim devíamos era começar. Está aqui, está aqui, está aqui. Cá para mim devíamos era. Olha lá. Começar de novo. Cá para mim devíamos era começar isto novo. Porque para ser um bocado mais. Não vale a pena. 38 mais minutos. Mais rápido. Vá. Até já, minha gente. Tudo de bom. Até logo.